Agora o meu papo é contigo, você que tá ligado no Agora, porque sexta-feira a gente tá no ar trazendo muitas notícias pra você. Se liga comigo porque eu já tô ligado com você que tá aí do outro lado. Liga pra gente, 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também tá ligado com você que tá aí do outro lado. Você tá ligado comigo pelo WhatsApp, que eu tô ligada com você. Manda seu vídeo, manda sua foto, manda seu recado, pede beijo, porque hoje é sexta. Mas dia de sexta também tem notícias de polícia. Um homem foi preso em flagrante depois de roubar o celular de uma mulher na zona centro-oeste de Manaus. O suspeito estava dentro de uma agência bancária. Traz para mim as imagens. Olha aí, ó. Pensa que a polícia dorme no ponto? Dorme não, a polícia está muito acordada. E se acompanha a imagem do momento em que ele é levado pelos policiais militares. População toda ali na frente acompanhando essa prisão. Foi algemado. Olha ali a população ao redor. Foi preso dentro da agência bancária. Achou que ia se dar bem. Não se deu bem. Foi preso em flagrante por furto. E a polícia faz a revista, tá ali conversando com ele, esperando a guarnição chegar para colocar no camburão. Não teve conversa, foi preso e acabou. Essa é a notícia que a gente traz para você nesse momento. 11 horas e 5 minutos. Um homem foi preso suspeito de participar do assassinato de um soldado da aeronáutica em março deste ano. O crime aconteceu na época do carnaval. Ele estava num bloco brincando o carnaval quando foi assassinado a facadas na zona centro-sul de Manaus. William da Silva Batista, de 26 anos, conhecido como Acerola, foi preso na tarde desta quarta-feira no quilômetro 50 da rodovia M010. O homem é suspeito de participar do latrocínio do soldado da aeronáutica Leonardo Pérez Marinho, de 20 anos, no último dia 4 de março, em uma banda de carnaval na zona centro-sul de Manaus. Segundo a polícia, no dia do crime, a vítima teria sido abordada por William e mais um casal. A vítima ainda tentou reagir ao assalto, mas foi atingida com uma facada. Segundo o suspeito, ele não teria participado, e sim o comparsa dele, identificado como Arley. Não fui eu que dei a facada nele, não. Foi o rapaz, esse Arley, que eu não... Como é que foi esse momento? Não sei lhe informar que eu corri, ele estava cercado pelos rapazes, né? E ele estava com a faca, aí eu corri atrás de um outro rapaz. Aí ele pegou, de lá eu não sei, que de lá eu entrei no beco e fui embora correndo. Aí depois eu só vi ele vindo. Ele foi o segundo integrante aí dessa dupla aí que vitimou o militar da aeronáutica. O primeiro foi preso, que foi o Arley. O Arley, inicialmente ele confirmou a participação. Depois ele disse aqui, disse inclusive para os senhores que não tinha sido ele, que tinha sido o outro. E aí nós fizemos a prisão ontem. Do Williams Acerola, por toda a dinâmica, todas as circunstâncias objetivas do caso, pelo depoimento do Williams, a gente confirma a autoria, que foi o Arley que desferiu realmente as facadas. William foi indiciado por latrocínio consumado e será encaminhado a um presídio da capital. Pronto, fechou o caso do soldado. A gente vai trazer para você que tem do outro lado, está trazendo para você mais um deslinde de uma questão, graças ao trabalho da Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações. Aplausos para o delegado e para a equipe de investigadores. Aplausos, Ricardo. Agora vem cá que eu quero trazer para você uma situação que não merece aplausos, porque simplesmente não se chega a um acordo com a equipe da perícia do Instituto Médico Legal. Tá aí, os peritos hoje estão paralisados porque eles não receberam os ajustes e as atualizações salariais que eles têm direito. Foi discutido isso na Assembleia Legislativa do Estado. Esse reajuste, essa atualização financeira foi concedida somente aos delegados e os peritos ficaram sem as atualizações financeiras dele. Ontem nós tivemos aí várias ocorrências policiais na cidade. Os peritos estão simplesmente fazendo o quê? Olha, se a gente não tem condições de trabalhar, a gente não vai trabalhar. A gente não vai trabalhar porque vocês não estão dando condições de trabalho pra gente, porque antigamente eles faziam das tripas ao coração e trabalhavam como podiam. E isso não é legal. É daqui a pouco que a gente vai trazer para você. Mas agora, Emerson Santos no Minuto Oferta. A espera acabou, viu? Porque olha só, olha o tamanho
tamanho dessa loja, gente. Mega inauguração amanhã, no sabadão, dia 27, para você marcar presença aqui. Muitas ofertas, promoções, novidades. Sabe onde eu estou? No Tropical Atacadão, aqui na Bola da Itaúba, aqui no Jorge Teixeira. Olha o tamanho dessa loja, olha a variedade, olha a quantidade e olha as promoções. E o seu Alan está aqui para falar muito mais. Seu Alan, primeiramente, parabéns pela essa loja maravilhosa. Há 40 anos, o grupo... Parabéns, né, gente? Há 40 anos, o grupo investindo em nossa cidade, gerando empregos e oportunidades, seu Alan. Bem, parabéns à Zona Leste, parabéns, Manaus. A Zona Leste agora tem um local interessante, com muito produto, mais de 30 mil itens para se abastecer. A proposta nossa é o atacarejo e os comerciantes da Redondeza vêm se abastecer. O público também, nós atendemos no varejo, mas o foco é o atacarejo. E parabéns, Zona Leste, vocês merecem. Parabéns. Povo trabalhador, muita gente querendo consumir, querendo trabalhar, e nós estamos aqui. Estamos para atender de braços abertos. Agora, olha, gente, essa promoção muito bacana. A cada R$50 você ganha o cupom e você concorre a 3 motos. Olha só que bacana. Então, amanhã, seu Lan, a mega inauguração, não é isso? Sim, sábado próximo, 7:30 da manhã, as portas abertas para o público. E venham nos prestigiar. Nós estamos aqui de braços abertos, vamos atendê-lo com muito respeito, muito produto com promoção, e estamos lhe aguardando. Precisamos de vocês. É isso aí! E você, telespectador, dá uma passadinha aqui amanhã, sabadão, traz toda a família para você ficar bem tranquilo, comprando, é claro, e aproveitando todas as nossas promoções. Seu Alan, daqui a pouco a gente volta, viu? Bola do Itaú, é. O centro da Zona Leste, é aqui. O point agora é na Bola do Itaú. Isso, aqui da Itaúba, daqui a pouco a gente volta, viu, seu Alan? E telespectador também, agora é amanhã, viu? Amanhã, 7:30 da manhã, essa mega inauguração pra você, meu amigo e minha amiga, pra comprar e economizar. Tem uma no centro, mas agora na Zona Leste também. Daqui a pouco eu volto, Márcia! Obrigada, Emerson Santos, são 11:09. Sabe o que vai ter amanhã também? Feira do Livro, no Parque dos Bilhares, são mais de 18 mil títulos para você poder levar para casa. Olha só que show! É a 5ª edição da Feira do Livro, acontece no Parque dos Bilhares a partir das 5 horas da tarde, e não vai ter só leitura, vai ter uma série de ações culturais, como cinema, vai ter dança, vai ter todo um entrosamento cultural para você que quer levar a família para um programa diferente, um programa com muito conteúdo, um programa com divertimento, claro, mas um programa que você vai conhecer, você vai ensinar para os seus filhos o poder da leitura, o poder de se ler um livro. São 18 mil títulos, 18 mil títulos. Sabe o que é isso? Vai atender a família inteira e você não pode perder. Fica ligado com a gente que a gente vai trazer mais destaques pra gente. Daqui a pouco a gente vai trazer outros detalhes dessa Feira do Livro. São 18 mil livros para você que tem do outro lado, dos mais diversos assuntos. Livro que é tão importante para o seu conhecimento. Já dizia aí grandes pessoas, grandes personalidades da economia, pessoas que têm muito conteúdo, muita substância, que diz: você quer aumentar o seu salário? Leia mais 30 minutos todos os dias, que você vai ter um salário sempre melhor, sempre melhorado, porque você vai ter valor, você vai ser um profissional de valor. E para ser um profissional com valor agregado, tem que ler. E não interessa qual é a sua área, qualquer área. São 11:11, fica ligado, daqui a pouco eu vou trazer outros detalhes para você. Mas olha só, o destaque que eu vou trazer para você, infelizmente, não é bom nesse momento. O número de abandono de incapaz cresceu recentemente, assustadoramente. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, a cada 2 dias, uma criança é deixada em casa sozinha. E a maioria vem de familiares, como pais viciados em bebidas alcoólicas ou nos mais diversos tipos de drogas. Quem fez essa reportagem foi a Meisha Piama, e a gente assiste agora. Eles são indefesos, dependentes de amor, carinho e atenção. São crianças que, na maioria das vezes, não pediram para vir ao mundo. Grande parte delas vem de famílias desestruturadas, onde os pais são viciados em bebidas ou drogas e, por causa disso, acabam abandonados. Já chegou situações que nós encontramos mais de 5 crianças em uma casa sozinha, onde a justificativa da mãe era que o de 11 estava cuidando dos demais.
Quer dizer, criança cuidando de criança. Isso não pode. Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública, em 2018 foram registrados 217 casos de crianças e adolescentes abandonadas. Em 2019, nos dois primeiros meses, foram registrados 30 casos, o que significa que a cada dois dias uma situação de abandono aconteceu aqui na capital. E a grande maioria são crianças abandonadas de 0 a 11 anos de idade. Para a polícia, a maioria dos casos é por negligência dos pais, que deixam as crianças sozinhas em casa por um longo período e sem nenhum cuidado. Alguém tem que se responsabilizar por essa criança, porque as consequências advindas desse abandono podem ser muito graves e até irreparáveis. No mês passado, crianças foram resgatadas pela polícia na Compensa, zona oeste de Manaus. Elas estavam chorando e gritando com fome. A mãe não foi localizada. Outro caso foi registrado no Petrópolis. Quatro crianças foram abandonadas pela mãe em um porão, em meio à sujeira e ao mau cheiro. Foi o ex-cunhado que denunciou a genitora, que chegou a ser presa em flagrante. No Jorge Teixeira, mais uma situação de abandono. Três crianças foram deixadas sozinhas dentro de casa, nuas, com fome e sem higiene. A mãe tinha saído para uma festa. Atitudes como essa são consideradas crimes e a pena varia de 6 meses a 3 anos de detenção, podendo chegar até 12 anos caso haja a morte da vítima. Se forem encontrados logo após a criança ter sido localizada em situação de abandono, podem e serão flagranteados, responderão inquérito policial. Se tiver ocorrido algum dano, alguma lesão grave a essa criança, pode pegar uma pena de até 5 anos. Infelizmente, já registramos casos em que as crianças vieram a óbito porque um acidente doméstico causou um incêndio e essa criança morreu. E aí pode pegar uma pena muito grave. Então, os pais respondem sim, são autores do crime. O crime, na maioria das vezes, é denunciado por vizinhos ou parentes próximos às vítimas. Para o presidente da Comissão de Defesa das Crianças e Adolescentes e Jovens da Assembleia Legislativa, há um motivo para o aumento dos casos de abandono de incapaz. É uma questão cultural que precisa ser enfrentada. Essa é uma realidade do norte do país, do norte e do nordeste, onde geralmente as famílias deixam a cargo do irmão mais velho cuidar do irmão mais novo, mas não tem a consciência de que estão cometendo um crime passível de detenção de 6 meses a 3 anos e, em caso de reincidência, até a perda da guarda dessas crianças. Independente de qualquer coisa, toda criança precisa apenas de um lar cheio de muito amor. É muita tristeza para um caso só, né? Infelizmente, a gente vê o que é aquela velha máxima que eu já ouvia do pai e da mãe, que diz: nem toda mulher nasceu para ser mãe. Tem muita mulher que só nasceu para parir. 11 horas e 16 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade, continua ligado com a gente, porque adivinha só? Vou trazer para você agora o Emerson Santos no Minuto Oferta. Olha, hoje o Minuto Oferta é especial para falar uma história de um grupo, de uma empresa que há mais de 40 anos está no mercado, gerando empregos, realizações, realizando sonhos também, porque o cliente realiza o sonho quando compra um produto, quando revende. Eu estou ao lado de um homem que investe nessa cidade, na nossa região, há muitos e muitos anos e tem esse carinho especial por nossa cidade. Seu Alan, eu fico assim, sabe, emocionado de saber essa história de sucesso dessa mega loja. Bem, é a história de uma família, né? A Tropical tem 40 anos. E eu vim do Nordeste, vim trabalhar aqui e em 79 abrimos a primeira loja. E estamos no mercado há 40 anos. E o presente de 40 anos que nós estamos para a cidade é aqui na Zona Leste, aqui na borda da Itaúba, abrindo essa mega loja com 30 mil itens. Eu estou impressionado com o tamanho dessa loja, viu? Olha o tamanho dessa loja. É claro, para você comprar aí plásticos, papelarias, vidros e louças descartáveis, utilidades domésticas, brinquedos, alumínio, também decoração e presente e artigos de época. Tudo isso em um só lugar. E é claro, o melhor atendimento de Manaus, que é conhecido o atendimento também. É, nós respeitamos os fornecedores. Fornecedores, clientes e os funcionários. Todo mundo, princípios da empresa.
respeito ao próximo. E o cliente é um próximo, muito próximo e muito querido. Estamos aqui de braços abertos para recebê-lo, com a educação e respeito que ele merece. E amanhã, 7h30 da manhã, olha, prepara aí, agenda aí, que amanhã, 7h30, todo mundo aqui, viu? Vou dar uma passadinha aqui para conferir todas as ofertas e promoções, e você também traz toda a família. Aqui você vai encontrar atacado e varejo. Seu Alan, faça um convite para os nossos telespectadores. Bem, amigos, clientes, nós estamos aqui a partir de 7h30 da manhã, com motocicletas para fazer sorteio, né? Tem brinde, tem motocicleta e 30 mil itens para vender para vocês. Vocês merecem, com preço justo, produto bem escolhido, com carinho. É isso que vocês querem, ser bem tratado, e estamos de braços abertos para receber. A Tropical, a Atacadão, na Bola da Itaúba. Estamos aqui no centro da Zona Leste, é o point da cidade agora. Seu Alan, sucesso, maravilhosas vendas para o senhor, tá bom, seu Alan? E olha, gente, é amanhã, mega inauguração. Márcia, contigo! Obrigada, Emerson. 11 horas e 19 minutos. Hoje é sexta-feira e você que está procurando um programa cultural para levar a família inteira, para colocar a criançada para ler, para gostar de ler, começar a ler lá no Parque dos Milhares e depois ter a grata satisfação de pegar o livro e levar para casa, a gente vai conversar agora com o Márcio Bentes, que é diretor de proteção de áreas, para poder trazer para a gente essas informações maravilhosas da quinta edição da Feira do Livro. Oi, Márcio, bom dia. Bom dia, Márcia. Bom dia a todos. Falei diretor de proteção de área, né? O Márcio ficou olhando, diretor de áreas protegidas, tá, gente? Estava conversando com você antes de te chamar para perguntar onde acontecem essas doações e quem pode doar esses livros. Na verdade, as doações já aconteceram desde o início do ano, a partir de fevereiro, mais ou menos, e foram em alguns pontos que nós coletamos, que foi as pessoas doaram esses livros. Uhum. Na própria sede da SEMAS, que está organizando o evento, no Fundo Manaus Solidário, que também nos apoia na organização, no próprio Parque dos Bilhares e outros pontos. A doação está encerrando hoje, inclusive. Uhum. Porém, até amanhã, as pessoas que quiserem ainda doar os livros podem se direcionar ao Parque dos Bilhares para poder deixar os livros lá, porque a gente está nessa fase de organização para o evento de amanhã. Agora, a Feira do Livro está na quinta edição, não é isso? Isso. E ela acontece uma vez por ano? Isso, exatamente. Em função da comemoração do Dia Internacional do Livro, que foi no dia 23 agora, desse mês, que foi terça-feira. Aí faz parte das atividades de programação. Então, acabou a feira, quando é que vocês, durante o ano, começam a receber as doações para a próxima edição? Normalmente, a gente faz um grande lançamento, que é no início de cada ano. Certo. Porque por conta do mês, que é o mês de comemoração da leitura, né, do livro. Certo. E a gente tem a pretensão, começou em 2015, foi um número bem pequeno, inclusive, de doações no primeiro ano, que foi 1.500, e hoje nós já estamos ultrapassando mais de 18 mil livros. Olha, então, a sociedade, Manaus, né, os manauaras, eles já incorporaram isso no seu calendário. Isso que eu ia dizer. E as pessoas estão criando o hábito de reciclarem seus livros, porque uma vez que eles doam para a gente, o próprio público que doou volta ao parque, pega outros livros e no próximo ano devolve para a gente para poder esse ciclo, né, da leitura continuar. Esse ciclo de leitura e de energia. De energia. Porque o que a gente quer incentivar com a nossa feira, né, com a nossa atividade no Parque dos Bilhares? Tanto que as pessoas conheçam o parque, frequentem o parque, é um ambiente para a família, quanto a possibilidade da leitura de conhecer um novo mundo. A leitura proporciona isso, né? Que as pessoas possam ter conhecimento, informação, e aí poder fazer escolhas mais acertadas. Como você falou, quem lê mais, ganha mais, inclusive. Gente, eu falo isso porque não é só isso que você ganha, mas infelizmente as pessoas ainda não veem a leitura. Nós estamos em abril, eu não sei qual é a semana, acho que quatro, já são 16 semanas. Tem apostas na internet que a gente acompanha aí, tem muita coisa boa no YouTube. Tem muita coisa boa na internet. E tem gente que aposta quantos livros lê por ano. Olha que aposta saudável, olha que conduta positiva para poder incentivar a leitura. E olha, falando seriamente com vocês que estão aí do outro lado, com pais, com adolescentes, ler vai fazer com que você tenha mais inteligência emocional, ler vai fazer com que você tenha raciocínio lógico diante dos seus problemas, a leitura faz com que você visualize várias soluções para os percalços da vida, né, Márcio? Então, quem tem o hábito de ler vai sempre ter valor agregado.
sua profissão, a pessoa que você é e a toda a sua convivência com todo mundo e com toda a sociedade. Então o livro ele não faz só você viajar, que já é um grande motivo para você ler, né? Isso. Mas faz você aprender muito mais, né, Márcio? Exatamente tudo isso que você falou. É isso que a gente quer incentivar, esse movimento dentro da cidade de Manaus. A gente vem organizando isso esses últimos 6 anos, uhum. né? E vem organizando essa atividade na prefeitura, exatamente para criar esse movimento. E a gente, pelos resultados que nós temos, a gente está percebendo que isso está acontecendo de alguma maneira. É um evento pensado para a família, então vai ter essa questão das pessoas poderem ir ao parque, receberem novos livros, os vários temas da área do conhecimento para as pessoas que quiserem. Tem uma novidade, inclusive, esse ano. Muitas pessoas doaram livros de concursos públicos, daquelas apostilas que estudam para as provas de concurso. Pessoas que devem ter sido aprovadas. A gente espera, né? Uhum. E a gente vai ter uma tenda específica dentro da nossa organização para esse material, para que outras pessoas que queiram estudar ainda para concursos públicos, para o concurso público, possam ir lá verificar algum livro que possa atender a sua demanda para o seu concurso específico. Vocês vão ter uma tenda fixa? Não, vai ter uma tenda específica nesse dia, só para, né, esse material. Porque foi uma doação expressiva esse ano nosso. É uma novidade, inclusive, dos outros anos. Que as pessoas que quiserem ter acesso às apostilas de concurso público, dos concursos já passados, vai ter uma série lá. Com os assuntos. Leva o edital, gente. Vê o edital, coloca o edital no celular. Não imprime não para não gastar papel, jogar mais lixo. Coloca o edital lá no celular. E você que está aí do outro lado pode ir lá procurar a sua bibliografia para o seu edital. Muito estudo é feito por motivação, você não precisa estar na sala de aula, tem muito estudo que é feito à distância. Na realidade, todas as pessoas que treinam para concurso sabem que o que importa mesmo é o tempo que você estuda sozinho. Exatamente. Não é isso, Márcio? Então, convida todo mundo. A gente tem essa novidade, a gente tem um espaço para a família como um todo, vai ter alimentação, tem brincadeira para as crianças. Tem dança. Tem dança, tem uma série de atividades para a família. Foi um evento pensado pela Prefeitura de Manaus para as famílias de Manaus, né? Então, a gente convida a população no geral que amanhã, a partir das 5 horas da tarde, no Parque dos Bilhares, possam fazer parte desse evento junto conosco, prestigiar uma festa que é pensada para as pessoas, né? Obrigada, viu, Márcio, por ter vindo aqui hoje. Começa às 5 horas da tarde, 5 né? 5 horas da tarde. E aí leva a família toda, porque a segurança está garantida. Coloca de novo aí a tela aí bonita, com a feira, para todo mundo ficar a par do que está acontecendo. É a quinta-feira, viu, gente? É o quinto ano. Vamos ficar ligado aí. É o quinto ou sexto ano, Márcio? 2013, 2014, quinto ano. Vai ser o sexto ano agora. Nós estamos em 2019. É o sexto ano, não é o quinto não, é o sexto ano. Obrigada, Márcio. Hello! O que é que você vai fazer hoje pra gente, Cleison? Bom dia. Bom dia, Márcia. Hoje eu vou trazer uma novidade aqui, que é o croissant caboquinho. A gente vai pegar uma técnica francesa e vai colocar o produto regional e vai apresentar aqui pra você. Ah, vai ter ovo também, é? Isso aqui só é... O ovo é só pra pincelar mesmo, pra na hora que ele for pra... assar, ele fica mais douradinho. Mas o x-caboquinho, ele é banana, tucumã e queijo falho, né? Então esse, e o ovo vai ser só para dar aquela dourada no croissant. É, o croissant é a massa folheada francesa, né? Que a gente vai fazer essa fusão aí da França com o Amazonas e vamos fazer aí o croissant caboquinho. Toda vez que tu faz essas tuas receitas, eu fico fazendo assim, aí o Ivan vira e fala, Robson é meu marido, né? Eu tô pensando nele aqui, pra semana eu tô pensando em Robson. E aí o Ivan vira e fala, para com isso, menino, isso é feio. Mas é porque é gostosa a comida, né, Cleison? É, muito gostosa. E também, você que já eu sei que você deve usar muito air fryer, nós vamos fazer na air fryer pra evitar tudo, qualquer tipo de fritura e gordura. E é muito mais saudável. E olha, lembrando você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, tem dois Vale Almoço ou Vale Café da Manhã, lá no Aroma Café Loud, liga 3307-3950. Daqui a pouco eu volto aqui contigo, porque eu já tô com fome, tá? 3307-3950 para você poder levar dois Vale Almoço e dois Vale Café da Manhã, né? Você que vai escolher. Tem polícia nesse programa, Ricardo? Mais uma prisão por conta do tráfico de drogas na cidade. Quem traz os detalhes é a Meisha Piama. Os policiais da 24ª SICUM receberam uma denúncia por volta de 11 horas da manhã desta quinta-feira que informava que em uma embarcação vinda do município do Iranduba estariam dois indivíduos trazendo drogas para a capital amazonense. O que os PMs fizeram? Eles foram até essa embarcação, entraram em uma lancha e se deslocaram até essa embarcação informada na denúncia. Chegando na embarcação, eles encontraram essa dupla que foi identificada como Henrique de Souza e o
Elson Barbosa, ambos de 22 anos. Durante a abordagem, os policiais encontraram substâncias de maconha e cocaína do tipo skunk. Mas, além disso, eles encontraram também R$ 895 em espécie, celulares, além de roupas novas na etiqueta. Quando os policiais perguntaram dessa dupla o que seriam todos esses materiais que estavam com eles, eles não souberam informar a procedência nem dos celulares, nem do dinheiro, nem das drogas e muito menos das roupas novas na etiqueta. Sabe o que aconteceu com essa dupla? Ela foi encaminhada para o 1º Distrito Integrado de Polícia na Praça 14, na Zona Sul de Manaus, onde eles foram indiciados pelo crime de tráfico de drogas. E agora a polícia tenta descobrir de onde vieram todos esses produtos. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Meisha Piama. 11 horas e 27 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, mais uma prisão por causa do tráfico de drogas, ainda bem. Quero mandar um beijo para quem está ligado com a gente no Facebook. Neidinha do Conjunto Versalhes, cunhada da nossa querida Nilza. Um beijo para você, muito obrigada. A Neide está ligada com a gente no programa desde as 6 horas da manhã, já estou sabendo, viu, Neide? Assiste a gente desde as 6 horas no Teaser e vai acompanhando todo mundo. Obrigada pela audiência, viu? Agora, olha só, vamos conversar sobre a situação dos peritos? Hoje eles continuam com a operação Cumpra-se a Lei do Sindicato dos Peritos do Amazonas, que continua nessa movimentação aí para poder tentar uma negociação, chegar a um acordo com o governo do estado. Exames de necrópsia nos cadáveres estão atrasados e ontem foi o maior problema com relação aos homicídios que estavam acontecendo na cidade. A repórter Bárbara Mitoso traz os detalhes sobre essa greve. Bárbara. Os peritos criminais, os legistas e os odontolegistas já estão no terceiro dia da operação, intitulada por eles como Cumpra-se a Lei. Eles estão reivindicando o pagamento da data base da categoria, além de melhorias de condições de trabalho. Eles se reuniram aqui em frente ao Instituto Médico Legal para ir em uma carreata até o Ministério Público do Estado, onde eles pretendem formar uma aliança com o Ministério para poder reivindicar os seus direitos, como eles mesmo dizem. E também eles pretendem depois no Ministério Público ir até a ordem dos advogados para conversar com o presidente sobre os mesmos assuntos, a data base, mas principalmente eles pretendem falar sobre as condições de trabalho e também porque não concordam com a questão de contratar médicos no lugar dos próprios legistas, né? Então é isso que eles estão reivindicando. Volto com você no estúdio. Obrigada, Bárbara Mitoso. Olha, nós mantivemos contato com a Secretaria de Segurança Pública e, em nota, a Secretaria respondeu que está adotando as medidas judiciais quanto a esse movimento paredista dos peritos, porque serviços essenciais à segurança da população não podem ser interrompidos. A Corregedoria Geral de Segurança Pública está apurando os casos e abrindo os devidos procedimentos administrativos e vai responsabilizar se houver alguma responsabilidade administrativa a ser adotada. O governo informou também que só retomará o diálogo com a categoria depois da normalização integral dos serviços periciais de atendimento à população amazonense. Vamos seguir o nosso programa da comunidade, vamos embora trazer informações de acidente de trânsito. Uma cobradora de um expresso foi arremessada do ônibus da linha 048 depois de um acidente na noite desta quinta-feira. Foi na Avenida Noel Núteus. Ela estava sentada na frente quando o motorista perdeu o controle do ônibus e acabou batendo em um poste. Ela foi arremessada para fora do carro. Ela recebeu atendimento e foi encaminhada a um hospital. Mais uma vez, um ônibus que perdeu o controle. O ônibus perdeu o controle e a gente vê a cobradora sendo prejudicada nesse caso. Você está acompanhando imagens ao vivo do momento em que quem estava dentro do ônibus, desculpa gente, imagens do momento do acidente. Você vê o motorista ali tentando acudir a cobradora. Nesse momento ela que foi arremessada para fora do carro. Olha só que situação e por que o ônibus perdeu o controle. Não é o primeiro ônibus que a gente vê perdendo o controle nas nossas ruas, nas ruas da cidade. A gente teve um outro acidente gravíssimo de um ônibus que perdeu o controle e acabou atingindo um Fiat num posto de combustíveis. Olha só que grave a situação. Graças a Deus que apesar da gente ver a cena do acidente, a foto do acidente e verificar que o acidente parecia ser muito grave, ninguém ficou gravemente ferido, tiveram só algumas escoriações. Mas mais uma vez, o transporte coletivo é colocado em xeque. Não foi só isso, não.
vamos trazer um outro acidente. Dessa vez, um carro que capotou depois de perder o controle na rua Jesus Mideu, esquina com a Bom Jesus. Foi lá no Nova Vitória, zona leste de Manaus. Ninguém ficou ferido, mas se acompanha aí as imagens do veículo já capotado. Foi feita aí por testemunhas do local, né, por pessoas que passavam no local. A gente vê aí o carro com os vidros quebrados, né, mas graças a Deus, as pessoas que estavam dentro do veículo não ficaram feridas. Foi só prejuízo material e um grande de um susto que elas levaram quando também tiveram o veículo capotado lá no Nova Vitória. Não acabou por aí, tem mais um acidente que a gente traz aqui na tela do nosso programa. São 11 horas e 33 minutos. Na tarde de ontem, uma picape capotou na Avenida das Torres. Quem estava no veículo era uma quadrilha de criminosos. A capotagem foi bem feita, então. Antes do acidente, eles tinham assaltado, os criminosos tinham assaltado um mercadinho e na fuga perderam o controle da direção e acabou capotando. A quadrilha conseguiu fugir para uma área de mata. Quem reconhecer um desses assaltantes, ligue para o 190 ou 181. Essa aí é a imagem de um dos assaltantes que você está vendo. Tem outras imagens, diretor? Vai cair outras imagens aí, mas você já está acompanhando aí mais ou menos. Olha aí o outro. Saíram correndo, esse é o momento em que eles saíram correndo do carro, viu? Olha aí, que isso aí já é a imagem do circuito do CIOPS. Olha aí, tem outro vídeo do CIOPS também, o gigante, como é conhecido. Olha aí o momento do que o carro está capotado e o momento em que algumas pessoas que estão ali pela rua transitando estão pegando as imagens do carro capotado. Tem uma pessoa no chão ali, diretor? Tem uma pessoa ali no chão? Será que é algum dos envolvidos que acabou sendo preso ali? Ou foi algum? Olha ali, tinha uma pessoa ali no chão, viu? Tinha uma pessoa no chão, bora saber direitinho quem é essa pessoa que está aí no chão. É uma pessoa que estava passando na hora? É um dos envolvidos no assalto que acabou sendo preso? Tem que saber direito aí, diretor. Vê com a produção e me avisa. Enquanto isso, 11 horas e 33 minutos, volta para mim, que eu chamo aqui Emerson Santos no Minuto Oferta. No melhor lugar, sabe onde? Tupi Supermercados, isso mesmo. Que peixe é este? Que peixe é este? R$7,99 até 3 quilos, viu? O tambaqui R$7,99 tá barato demais, viu? Dá uma passadinha aqui, é claro, pra você economizar, pra você aproveitar aqui no Tupi Supermercados. Agora é o seguinte, vamos de ofertas que o meu carrinho... Cadê você? Cadê você? Cadê? Tá aqui! O meu carrinho tá cheio, viu? O meu carrinho tá cheio, viu? Tá cheio mesmo. Vamos de ofertas e promoções pra você nessa sexta-feira aqui no Tupi Supermercados. Olha só, leite condensado R$2,79. Isso mesmo, R$2,79. E mais o leite, a lata do leite R$9,99. Nós temos também o Nescau aqui R$4,99. E mais a promoção aqui, olha só, do macarrão instantâneo, sabe quanto? 69 centavos, minha gente. É isso mesmo, para você aproveitar e economizar. Agora um festival de 99 centavos. Que é isso? Presta atenção, olha só. Nós temos aqui, ó, 99 centavos. 99 centavos, 99 centavos e é claro o sabão também, ó, 99 centavos. Meu carro tá cheio de ofertas e promoções pra você, nosso telespectador do programa da comunidade que eu tô aqui no Tupi Supermercados. Você também pode tirar o seu cartão Tupi e parcelar suas compras em até 3 vezes. Isso mesmo, olha só, por isso tá todo mundo comprando, aproveitando e economizando no melhor lugar, aqui na entrada do Fuxico, em frente à feira do Mutirão, você sabe, é Tupi Supermercados. Mercados, o campeão, o número 1 em preços baixos pra você. Volto contigo, Massa, que daqui a pouco tem mais ofertas e promoções do Carrinho da Sexta. 11 horas e 35 minutos, mais um super destaque do Tupi Supermercados com Emerson Santos. Olha só, vamos desvendar aqui o mistério do homem caído lá na fuga da quadrilha. Traz a foto pra mim que a gente já descobriu aqui. Quando a quadrilha capotou o veículo, ele atingiu um motociclista. Eles bateram no motociclista e capotaram, e o motociclista, coitado, acabou que ficou caído ali na sarjeta e não tinha nada a ver com a história. Foi vítima desse acidente de trânsito porque os quatro estavam cometendo crime
e acabaram atingindo um transeunte, uma pessoa que estava na rua que não tinha nada a ver com a história. Tá ali o motociclista, recebeu atendimento, enquanto os quatro ficaram bonzinhos correndo. Põe as fotos de novo no ar, Gesiel, que você acompanha o momento exato em que eles fogem de dentro do veículo e embrenharam pela mata e conseguiram escapar, mas a polícia já está procurando os indivíduos envolvidos nesse acidente, envolvidos no assalto que eles tinham cometido minutos antes, quando acabaram capotando o veículo. Bateram no motociclista, capotaram o carro, deixaram o motociclista lá no chão, o motociclista no chão e foram embora, tá? 11h37, vamos falar de operação Arquimedes. Nós mostramos a operação ontem aqui no nosso programa da comunidade, mostramos ao vivo, inclusive a coletiva que os delegados federais, procuradores gerais da República fizeram com a imprensa lá na sede da Polícia Federal, que foi a desarticulação de uma quadrilha especializada na extração e comércio ilegal de madeira na floresta amazônica. O produto era vendido tanto no Brasil quanto no exterior e a maior parte dos mandados de prisão e de busca e apreensão foram cumpridos aqui no Amazonas. O Alex Costa acompanhou tudo e a gente vê a reportagem completa agora. A exploração ilegal era liderada por madeireiros da região norte. Os empresários atuavam com o apoio de fiscais ambientais do Amazonas e comercializavam a madeira extraída com empresas do Brasil e de países da Ásia, Europa e América do Norte. Esses madeireiros contratavam engenheiros florestais que faziam a parte documental, ou seja, eram operadores técnicos, e a parte de pagamento de propina, que seriam operadores financeiros para a regularização dessa exploração ilegal, que seria no órgão, com relação a alguns servidores do órgão ambiental estadual do IPAAM, com pagamento de propina. O produto era retirado de áreas preservadas da floresta amazônica. A Polícia Federal fez uso de imagens de satélite e identificou novos focos de desmatamento. Os investigadores conseguiram detalhes que comprovam o surgimento quase que diário da extração irregular. Em apenas um mês e meio, mais de 2.500 hectares de floresta foram destruídos. Cooptando esses servidores mediante corrupção, mediante pagamento de vantagens ilícitas, vantagens indevidas, né, ele consegue com que esses servidores deixem de atuar na fiscalização. É competência do IBAMA combater e fiscalizar crimes que aconteçam na área de preservação ambiental da Amazônia. Só que desde 2017, essa responsabilidade ficou sob a incumbência do IPAAM, o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas. Era lá dentro que aconteciam as irregularidades. Os fiscais fechavam os olhos para a extração ilegal de vários tipos de madeiras. A conduta do ex-superintendente do IBAMA, José Lelande Barroso, também está sendo investigada. Lelande é um dos presos da Operação Arquimedes, suspeito de participação no esquema. Ele foi preso em casa com uma arma irregular. A ação foi desencadeada pela Polícia Federal no Amazonas e em outros três estados da região norte, além do Mato Grosso, Minas Gerais, Paraná, São Paulo e do Distrito Federal, onde mais de 60 madeireiras investigadas possuem escritórios ou sedes empresariais. No total, 23 pessoas foram presas preventivamente. Outras 6 responderam a mandados de prisão temporária. Na casa de um funcionário do IPAAM, a PF encontrou R$ 205 mil em dinheiro. Prejuízo causado não é simplesmente afeto ao valor da madeira em si, mas a todo dano que é causado pelo desmatamento de uma forma irresponsável, danos que ficam por gerações, né, para gerações futuras, inclusive que também passam para a nossa fauna. 109 mandados de busca e apreensão também foram cumpridos. A Polícia Federal já vinha investigando a extração e o comércio ilegal de madeira na Amazônia há anos. Em janeiro do ano passado, centenas de contêineres com madeira irregular foram apreendidos quando seriam enviados aos Estados Unidos. Na operação dessa quinta-feira, cerca de R$ 50 milhões das empresas investigadas foram bloqueados pela Justiça. 11h42. Olha só isso, né? Infelizmente, a gente vê pessoas de respeito, conhecidas na cidade, que foram infelizmente presas nessa operação da Polícia Federal. São 11h42. Vamos embora voltar com o Emerson Santos, que vai trazer mais uma dica pra gente aqui na nossa grua, no Minuto Oferta. Eu continuo, é claro.
Claro, aqui no Tupi Supermercados, na entrada do Fuxico. Deixa eu te falar desse carrinho aqui. O carrinho da sexta-feira, o carrinho das compras e ofertas pra você. Olha, a fralda você vai encontrar de R$ 2,99 e mais bolacha de motor. Olha, essa é a original, viu? R$ 3,19, mais aqui a bolacha Maria, sabe quanto? R$ 2,49. E o leite, olha gente, o leite R$ 4,99 para você que vai comprar, fazer as suas compras. Esse aqui é 400 gramas, isso mesmo. Temos aqui o suco, olha o suco de manga aí, R$ 2,99. E mais o arroz, hoje R$ 2,19, o arroz panela cheia. Aqui o açúcar, R$ 1,79 para você aproveitar. E mais, olha aqui o café, olha aí, ó, R$ 2,99 para você, é claro, aproveitar. Gente, muitas ofertas e promoções, tudo isso você encontra aqui no Tupi Supermercados. Hoje, sexta-feira, sabadão, é um game de ofertas para você. Por isso tá todo mundo comprando, aproveitando. Tá todo mundo aí, ó, comprando, aproveitando e economizando o menor preço da cidade, o melhor atendimento de Manaus. E aqui, ó, você encontra tudo. Eu falei tudo que você precisa para sua casa em um só lugar. Pro rancho da semana, o rancho do mês, você encontra aqui. Temos a padaria também para você tomar aquele cafezinho bem gostoso. Nós temos a peixaria, vem cá comigo aqui, ó. Temos a peixaria também para você fazer as suas compras, comprar aquele peixe. Tá R$ 7,99, tá barato demais, viu, o quilo. E mas nós temos frutas, legumes, verduras, tudo isso, até um empório. Isso mesmo, um empório para você comprar e aproveitar. E nós estamos ao vivo aqui, todo mundo assistindo, a família assistindo e conferindo. Agora é o seguinte, Márcia, vou fazer como se estivesse no estúdio, né? Agora com vocês, ela, Márcia Lasmar. Deixa comigo, Emerson Santos, cheio de graça, né? Meu pequeno, que saudade. Dia desse a gente quebrou esse feitiço de Áquila aqui no estúdio do programa. Ele agora, é nosso, viu? Irmão. Ele é nosso irmãozinho, porque ele é pequenininho. 11 horas e 45 minutos. E o nosso querido Cleison, lá do Aroma Café Laude, já tá aqui com as bananas fritas todas em cima do prato. Não resisti, tive que comentar o cheiro das bananas fritas. Daqui a pouco eu vou aí contigo de novo, viu, Cleison? Mas agora são 11 horas e 45, a gente muda de assunto e pede a sirene do Ricardinho. Cadê a sirene? Solta a sirene, solta a sirene. Tem polícia aqui. E olha a sua história. Um jovem foi executado com mais de 10 tiros na zona leste de Manaus e foi ontem à noite. A vítima foi perseguida pelos assassinos e acabou morta na porta de casa. Solta pra mim a reportagem do Valdir Adriano. O corpo na calçada é de Wesley Gabriel da Costa Rubens, de 29 anos. O rapaz foi assassinado a tiros na noite desta quinta-feira na rua Tarumã, no São José 2, zona leste de Manaus. Ele foi morto em frente de casa. A vítima foi perseguida por dois homens que estavam a pé. Quando os suspeitos chegaram nesse trecho aqui da rua, eles começaram a atirar. Pelo menos 10 tiros atingiram o rapaz. A maioria foi na cabeça. Os tiros partiram de duas pistolas, uma 9mm e outra calibre 380. No primeiro momento, o contato com os familiares da vítima, eles informam que ele não teria envolvimento com o tráfico, mas pela execução da forma que aconteceu, né, na experiência, pode levar a crer que sim, seja possivelmente envolvimento com o tráfico. O rapaz não tinha passagem pela justiça. A Polícia Civil procura identificar os assassinos e descobrir a motivação do crime. Infelizmente, 10 tiros não são 10 tiros à toa. Não é caso de latrocínio, não é vingança, porque uma característica como essa de 10 tiros não é vingança por crime passional nem nada disso. Quem tá chateado por causa de um crime passional ou uma vingança porque brigou num bar, não vai matar ninguém com 10 tiros, vai com uma faca lá ou um tiro certeiro. Isso é recado do tráfico de drogas, infelizmente. Recado do tráfico de drogas para quem deve pro tráfico de drogas. A polícia vai investigar e vai tentar chegar aí à autoria de mais esse homicídio na cidade de Manaus. 11 horas e 47 minutos, tem destaque de comunidade aqui no programa. Você sabe que comunidade você liga, participa, manda seu recado e manda sua foto pelo nosso WhatsApp para a gente poder ir até o seu bairro, ir até a sua rua e reclamar da falta de infraestrutura. A denúncia de hoje vem lá dos moradores. Do Gel, os moradores, diretor, volta aqui o TP para mim. Vamos lá? Vamos lá, moradores da rua 15 de dezembro do bairro da Compensa 3, zona oeste da capital. E eles pedem a conclusão de uma obra que foi realizada em janeiro deste ano. Ficou pela metade a obra. Patrícia de Paula foi lá. Traz essas informações pra gente, Patrícia.
A nossa matéria na comunidade hoje está no bairro da Compensa, zona oeste de Manaus, precisamente aqui na rua 15 de dezembro. E olha só a situação dessa rua. Além de ter assim, parte do asfalto que não existe mais na rua, mas tem um porquê, viu gente? Não imagina só que quebrou e que ficou dessa forma, prejudicando a comunidade, não. Tem um porquê da metade dessa rua estar nessa situação. Além disso, olha só o lixo, ou seja, o meio da rua virou aí um lixão a céu aberto, exatamente aqui na 15 de dezembro. Deixa eu falar aqui com o seu Sebastião, que é uma pessoa que acompanhou toda a situação aqui dessa rua, né, Sebastião? Como é que é? Por que que essa rua tem parte de asfalto, a outra não tem, e que está trazendo aí uns grandes transtornos aí para a comunidade? Mas saber por que tem e não tem, eu não sei, porque isso aqui já tem 3 meses que eles começaram. Eles começaram em janeiro, aí ficaram, né, janeiro, fevereiro, aí pararam, foram embora, deixaram desse jeito aí, ó. Aí tá aí, ó, para te ver como é que tá o bueiro. Eles não terminaram aí, não fizeram a tampa do bueiro, fizeram um pouquinho ali e deixaram desse jeito aí, ó. O monteiro de lixo que eles botaram aí na frente, ó. Aí mesmo eles deixaram, abandonaram. Mas ali o quê? Foi fazer uma troca de tubulação, é isso? Eles foram fazer a troca de tubulação, meteram outros tubos por fora aqui, né? E isolaram lá de dentro e deixaram aqui fora. Aí do jeito que eles botaram aí, deixaram o barro aí. Esse barro sentou por causa da chuva um pouco. Já aí. Faz quanto tempo, mais ou menos? Eu acho que isso aí tem uns 50 dias que eles foram embora daqui. No mínimo. Quase 2 meses já. Agora o senhor tem um mercado, uma padaria aqui ao lado, né? Como é que é para o senhor ter um negócio aqui nessa rua, nessa situação? É, ainda bem que deu uma chuvada bacana, deu para limpar essa beirada aí, ó. Porque se eles escavam a rua toda, né? Eles esculhambaram só uma metade, né? Se eles esculhambam a rua toda aí, não ia dar para o pessoal vir comprar o pão direitinho. Olha só, então essa situação não só das pessoas que têm comércio aqui na cidade, aqui na rua, né? Não só das pessoas que têm um comércio, mas para as pessoas que moram aqui também, que passam uma grande dificuldade por conta desse ambiente e até porque, gente, para passar com carro ou moto aqui se tornou uma coisa quase impossível, né? Me diga uma coisa, será que mora aqui nessa rua? Qual é a dificuldade de morar numa rua nessa situação? É horrível, olha como é que está a frente da minha casa aí, ó. Prejudica a gente andar, olha os lixos tudo no meio da rua. Faz tempo que eles só fizeram arrumar a rua, tá do mesmo jeito, não fizeram arrumar nada. Prejudica a gente que tem venda. Prejudica a gente. Pode ir pra ali, ó, que a menina também tem uma banquinha lá, prejudica ela também. Isso já faz aqui mais o quê? Mais de 3 meses? Ah, mais quase 4 meses, 5 meses isso aqui desse jeito. Mesmo não ajeito nada, tá da mesma forma. Difícil morar assim num local desse? Difícil, difícil, porque nem o carro do lixo tá passando na rua, o pessoal tá jogando lixo tudo no meio da rua. É muito complicado mesmo. Se eu passar por toda essa rua aqui, eu vou ter vários relatos, né? De pessoas que realmente estão numa situação bem delicada. Deixa eu só mostrar aqui mais um pouco aqui da rua, porque não fica só na metade da rua não, gente. É toda a extensão da rua 15 de dezembro, que fica aqui no bairro da Compensa, zona centro-oeste de Manaus. Então, vocês viram ali na frente aquele lixão a céu aberto. Tem essa área aqui da lateral, que segundo informações aqui da comunidade, foram fazer uma troca de tubulação. Fizeram a troca, só esqueceram de finalizar o serviço e por isso que hoje, principalmente quando chove, também já deve ser um grande problema de lama. Eu acredito que aqui quando choveu aqui, é lama na certa por aqui. Com toda certeza. Aqui a gente tem até umas fotos do pessoal trabalhando quando chovia, né? Tava chovendo muito e ficou esse buraco. Olha, que bom que a moradora já até preparou aqui umas fotos. Nós vamos mostrar para vocês, tá aqui, vamos mostrar para vocês quando eles estavam fazendo aqui. O serviço, né? A obra aqui, né? Foi o pessoal da comunidade mesmo que estavam fazendo. Porque eles só deixaram aí e ficou de antemão. O pessoal da comunidade que foram ajeitar, né? Uma coisa que nem deveria estar preocupando a comunidade, né? São pagos impostos, na verdade a comunidade tem que literalmente colocar a mão na massa mesmo. Vou mostrar mais um pouquinho aqui. Olha só, o trabalho foi deixado, mas a comunidade resolveu se mobilizar para arrumar, para pelo menos amenizar a situação aqui da rua, né? Esse que só está aqui assim, ó, porque foi eu que ajeitei isso aqui, esse parte aqui dali até aqui, ó. Foi eu que ajeitei isso aqui. Ah, então o senhor que fez essa parte aqui? Quem fez isso aqui? Essa parte aqui, quem fez foi eu. Porque só deixaram aí. Tá na foto, foi eu que fiz isso aí. Essa área daqui dali até aqui foi eu que fiz. Porque eles deixaram a mercê aí, ó. Entendeu? Não dá satisfação nada. Não. E a placa tá aí, ó. Como eu tô trabalhando a placa, ó. Tá aí, pra vocês verem, a placa tá aí. E quem tá trabalhando é a comunidade, na verdade. É a comunidade que tá trabalhando. E assim, os moradores estão pedindo que o poder público realmente possa olhar com mais seriedade o local, até porque começaram a fazer um trabalho, só esqueceram de finalizar.
começaram, trocaram a tubulação, né, tentaram aqui mostrar que iam fazer uma obra, que realmente seria uma obra digna e que traria bastante benefícios também para a comunidade. Mas só esqueceram de um pequeno detalhe, finalizar a obra de forma que trouxesse aí um benefício na sua assinada, 100% de benefício para a rua e também para as pessoas que moram aqui. Esse é o pedido aqui de toda a comunidade, para que venham terminar um serviço que começaram, mas que deixaram aí a mercê da chuva, do lixo, do sol, trazendo prejuízos para a comunidade. Só um pequeno detalhe, esqueceram de concluir a obra. 11 horas e 51 minutos, você que está acompanhando aqui o programa da comunidade, vamos ver o que diz a CEMINF. Em nota, a Secretaria Municipal de Infraestrutura nos informou que as equipes da CEMINF já executaram na rua obra de drenagem profunda, caixas coletoras e já iniciaram os serviços de asfaltamento da via. Na sequência, serão executados meio fio e sarjeta. Pelo menos já fizeram drenagem, já fizeram colocação de caixas, já fizeram toda a base da rua. Vamos torcer aqui e acompanhar o término da execução com meio fio e sarjeta. 11h53, vem aqui comigo. Vem aqui comigo, dá um close aqui, Chicão, na banana. Mostra essa banana, se vira, negão. Mostra esse tucumã. Ai, que delícia. E já está ali no forninho da air fryer, né, da coisa ali. O croissant que ele está assando na hora. Na hora, aqui não é conversa fiada não, ele assa na hora esse croissant, porque foi uma exigência minha, inclusive, disse pra ele, se é pra fazer qualquer coisa com croissant, só como croissant assado na hora, né, Cleis? Exatamente. Mente mesmo, porque não teve nada disso, não. Convida todo mundo pra ir lá no Aroma Café, Cleis. Quero convidar todos vocês aí de casa que estão assistindo aqui o Agora, que faça uma visita ali no Aroma Café Laude, você vai ser muito bem recebido. Lá você vai ter um cardápio variado, regional, uma linha toda gourmet e essas delícias todas que a gente apresenta aqui vão ter lá no nosso cardápio. Você é o nosso convidado especial, o Aroma Café Laude convida você e participe do programa. Vá lá, almoce, leve aí o seu acompanhante e conheça lá o nosso café. Tem dadinho de tapioca com geleia de pimenta feita lá pelo Cleison. Tem coxinha de feijoada que Ivan Nascimento adora. Tem um monte de iguarias, especialidades lá da nossa terra regional que o Cleison prepara com muito carinho para você. Então não perde tempo não, liga para cá 3307-3950 para ganhar dois vale almoço ou vale café, porque lá no Café Lounge tem almoço e café da manhã. Você que vai escolher e participa do nosso Agora Premiado de hoje. Vamos para o intervalo? Daqui a pouco a gente volta. Ai, que delícia!